Se eu atravessar, não dá interferência? Bem tranquilo, pode ir. Tá. Vamos ver só aqui, vamos botar um... Deixar ele retinho. Você já vai filmar? Vai filmar. Eu vou usar uma função de curse lock. Você vai filmar? Uhum. Pode aterrizar. Viu? Pode aterrizar aí que eu filmo aqui, ó. Fazer o alto landing aqui agora então. Calma. Aterriza, cara. Tá.